Então, assim, as malas moles, elas são uma vantagem, assim, elas são melhores, cabe mais coisa, tá vendo? Os meus baús da Versys original, eles têm 17 litros cada um, então, 34. Essas aqui, as duas malas, cada uma delas tem 14 litros, acho eu, que dá 28. Cabe mais coisa aqui no baú. O baú é rígido, ele não se acomoda. Aqui você vai socando as coisas e cabe mais coisa, pelo que pareça. O baú que você carrega muito espaço vazio. E essas malas moles, elas pegam o formato delas, elas ficam mais firmes quando estão mais cheias. Então, por exemplo, o que eu levava? Eu levava no baú da direita algumas coisas, no baú da direita eu levava a ferramenta, o tripé, as coisas de cozinha, etc. Na da esquerda, olha o cara, meu. Porra, você tá vendo que não dá? No da esquerda, mais um monte de coisa. O DJI Osmo, que é o gimbal, todo apetrecho de cabos, carregadores, etc, etc. E aí eu botava duas malas em cima do banco, duas malas de 20 litros da Gi, são muito boas, impermeáveis. Uma delas, todo equipamento de canto, que é o saco de dormir, o colchão, uma cadeira, aquela cadeira desmontável que eu uso sempre, e o travesseiro que fica desse tamanho. E a outra, minhas roupas. Assim, meu, carregando muita coisa. E a barraca por cima disso. Carregando muita coisa. Esse final de semana, para uma viagem de um final de semana. Esse final de semana eu vim com essas duas malas. Eu tenho uma sacolinha com as minhas roupas, diminui até o tamanho da necessaire. Então, uma sacolinha com as minhas roupas, quer dizer, não é nada, é uma troca de roupa que eu preciso, toalha e as coisas para tomar banho. E a calça, o tênis que eu uso no camping, né? Não vou ficar de bota. Nesse mesmo lado eu coloquei o saco de dormir. E aí do outro lado tem as ferramentas, a parte de a panelinha para cozinhar e aquele fogãozinho. E pendurado do lado de fora o tripé. E em cima do banco ficou a barraca e o colchão, porque o colchão é inflável, ele enrola, ele fica grande. E é isso. Assim, diminuí, sei lá, pela metade o volume. Não trouxe a cadeira. E aí eu fiquei numa dúvida, porque a cadeira faz falta. Tem alguns itens de conforto que... Esse é um deles. Ué, radar aqui, quanto será que você vai dar? 40? Sei lá. Então a cadeira eu acho que eu vou levar junto aqui com a barraca em cima do banco na próxima vez. Como balança a moto quando tira o asfalto assim. Vou aproveitar para falar um pouco do porquê que eu troquei pelo sistema de mala mole. Agora ela tá vazia, ela não fica tão legal, mas o que acontece é que as malas duras, você andando na terra, quando vai acontecer de você cair, né? Não tem jeito. E a mala dura tem a chance de você ficar com a perna presa atrás da mala e machucar a perna. A mala mole, ela dá uma absorvida maior nesse impacto. E outra coisa, essa aqui, essa da Rhino Walk, sei lá como é que fala isso, é chinês. Comprei isso aí no AliExpress. Ela veio, ela tem uma qualidade muito boa, fiquei impressionado com a qualidade. É, na primeira vez que eu usei ela, vocês devem ter visto lá o vídeo de Santo Antônio do Pinhal, peguei uma puta chuva. Você enrola aqui, fecha aqui, fecha aqui atrás e fecha por cima.
Não entra nada de água. Não entra nada, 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 nada. Por quanto tempo não vai entrar nada? Sei lá. Por enquanto não está entrando. Pode ser que ela tenha um prazo de vida. Mas por enquanto está indo bem. É a terceira viagem que eu faço com ela. Mas eu tive que fazer uma alteração. Nas duas primeiras viagens eu estava usando ainda o... Sei lá como é que chama isso aqui. Esse suporte aqui para o baú atrás. Esse rackzinho que fica atrás da moto. E o que acontece, o que estava acontecendo, é que ele fica muito para fora aqui e a mala ficava ou angulada assim, ou ela ficava dobrada em cima do suporte. E aí não era legal, porque ela não prendia direito, não balançava demais. Então eu arranquei tudo para ela encostar na moto mesmo. E ficou super firme, ficou muito bom. E a fixação dela é a coisa mais fácil do mundo. Essa fitinha aqui, essa uma fita atrás, morreu o assunto. Barraca e o colchão vão aqui em cima. Ficou muito legal. É, mas eu vou aproveitar aqui em Monteiro Lobato e me despedir de vocês. Esse foi mais um vídeo. Eu não sei aonde que esse trecho vai entrar. Então, se foi mais um vídeo ou de subindo um morro ou de acampamento, não sei. E se curtiu, você já sabe, dá um like, segue o canal, ativa o sininho, seja feliz, vai para a estrada, mantenha as rodas no chão e a parte brilhante da moto para cima. Foi!